Fala, meus irmãos! Beleza? Boa tarde! Júnior Mendes, Sete Galo, a lenda! Hoje, segundona, dia 30 de janeiro. Agora, aproximadamente 13 horas. Eu ia entrar aqui na estrada de manutenção da Imigrantes, mas a polícia tá ali, ó. Eu acho que eles vão vir atrás de mim. Não sei não, meus irmãos. Eu vou sair fora. Se eles vêm atrás de mim, paciência. Eita, ainda bem que eu não desci de uma vez. Eles estavam ali, é proibido andar aqui. Bem, vamos aguardar aí. Não adianta acelerar muito, não. Se eles estivessem mais escondidos ali, eles tinham me pegado. Eu tô no primeiro túnel, mais ou menos na metade. Aí eu saí. Eu ia mostrar pra vocês ali a cachoeira. Ali. Mas beleza, meus irmãos. Bora lá então. Vem comigo. Vem comigo. Tô indo até a cidade de São Vicente, meus irmãos. São Vicente. Mais uma vez, né? Quase toda semana eu tô indo lá. Bem, até agora não veio ninguém atrás de mim, não. Vento gelado aqui, meus irmãos, na serra. Mas lá em cima tá um mormaço terrível. É, meus irmãos, acho que me perdoaram, né? Porque o acesso ali é por conta e risco. Em qualquer novidade, eu volto depois com vocês aí. Isso aí, meus irmãos, já saí do terceiro e último túnel aqui. Eu acho que me perdoaram aí, mas beleza, vamos seguir viagem até São Vicente aí. Eu já fiz esse trecho da estrada de manutenção, só que eu peguei ela lá em cima no começo, né? Se eu tivesse feito isso hoje, eu tinha sido pego. Mas hoje eu só ia entrar ali no acesso do túnel e mostrar a cachoeira pra vocês. Ainda bem que minha visão está boa. Senão ia arrumar pra cabeça. Ó, aqui embaixo já começa uma mormação de novo. Chegando aqui já em Cubatão.
Bora pra casa, meus irmãos. Já resolvi o que tinha para resolver em São Vicente. Nem fui na praia. Fui ali no centro, tô voltando. Bora lá, meus irmãos. Tempo fechado, hein? Vocês podem ver à frente aí a Serra do Mar. Um abração aí a todos os irmãos YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp. É nós, meus irmãos. Estamos aí juntos e misturados. Bora subir a serra, meus irmãos. Isso aí, meus irmãos, aquele abração a todos. Júnior Mendes, diretamente da subida da Serra do Mar. Aqui eu já estou em São Bernardo do Campo, São Paulo, Brasil. Tchau, aquele abraço, até o próximo.